E aí galera, tudo bem? Eu vou fazer um vídeo rapidinho aqui só para mostrar uma atualização que fizeram no nosso Mirage 2000C. É a iluminação da roda do trem de pose. É, a última atualização que eles fizeram estava muito serrilhada quando você olhava as bordas das luzes. Por isso eu vou mostrar as luzes de navegação primeiro. Formação. navegação e anti colisão. bora olhar lá fora como é que ficou aí ó dá pra ver nesse escuridão aqui Anti colisão piscando ó. a iluminação tá boa beleza né agora eu vou mostrar é o que o objetivo do vídeo né deixa eu dar um zoom aqui essa é as, esse botão aqui é que controla as luzes do trem de pouso. Ele está desligado. Na posição do meio é para a iluminação para taxiamento e na, e na parte de cima é para pouso. Vamos fazer um teste. Aqui ó. Queria mostrar para vocês isso aqui. Ó. A última atualização essas luzes, mas estava muito serrilhada. Principalmente no mapa de Nevada. Se não me engano, eu fiz o teste no mapa de Nevada. Mas esse aqui é o mapa do Cálsago, na Rússia. Vocês podem ver que aqui, que é uma versão beta, ela está bem melhor, né? Tiraram aquele serrilhado horrível. Vamos dar uma olhada aqui. Nas luzes para pouso. Para frente. A luz é mais forte e ainda continua perfeito, né? Vamos dar uma olhada lá fora. Acho que daqui dá para ver melhor, né? Olha lá, ó. Agora sim, tá digno de um, de um Mirage. A iluminação da pista ali para contrastar. Ó. É isso aí, pessoal. Ficou bom, né? É isso aí. O Beta tá evoluindo, senhores. Espero que tenham gostado aí da dica. Atualização, viu? Atualização. Lembre-se bem, isso é um beta. É isso aí. Foi.